Cenas e reflexões sobre o drama humano de querer separar aquilo que naturalmente tende a estar unido, de colocar trincheiras dentro do seu coração e só amar o que está dentro delas, de se condenar a uma guerra eterna contra tudo e contra todos que não atendam aos seus interesses. Pois, no fundo, todas as nossas pequenas e grandes guerras da modernidade são defesas do egoísmo, são atentados contra a própria felicidade. Pois, saiba ou não disso, a felicidade do ser humano só pode ser encontrada entre seres humanos. Pense em como este conjunto de símbolos, luzes e decorações que invadem nossas cidades nesta época trazem à tona em nós uma excitação quase infantil, uma lembrança tão pura e cálida que adorna as nossas vidas, um encontro marcado com um sonho. Com o que sonhamos? O que alimenta nossas esperanças no homem, em nós mesmos, em cada Natal? Experimente olhar para sua árvore natalina, essa que deve estar montada em sua sala, e imaginar que ela representa a vida, uma espiral ascendente rumo a uma estrela, e que os adornos luminosos que se reúnem em torno dela, mais próximos uns dos outros à medida que sobem, são os homens, somos nós. Essa estrela luminosa ressurge anualmente e renova seu convite de ascensão e de união. Quando aceitaremos? Talvez apenas neste dia e não antes, possamos viver de fato um feliz Natal. Aqueles soldados no meio da neve, da desolação e da morte em 1914, foram capazes de perceber esse convite e aceitá-lo. Isso é uma esperança. Neste Natal que se aproxima, como filósofos que somos, desejamos que suas estrelas falem, seus pinheiros inspirem, suas esperanças brilhem e seus sonhos humanos mais belos caminhem para a realização. Afinal, como seres humanos que somos, nossos sonhos humanos são um só sonho.